E aí, galerinha, beleza? Bom, vamos montar aqui um Lego. Montar naquele estilo rápido mesmo. E pô, vai fugir mesmo. E aí, bora. Bom, Iron Man Armory Lego 76216. E é isso. Vamos montar então. Aqui é a parte da frente do Lego então. Vários personagens incluídos nele, inclusos, né? Tamanho da figura. Adesivos, que não gostamos tanto, mas tá bom. E bora. Abrindo esse primeiro saco. Sensacional, mano. Você é doido. Aqui, ó. Aquele inimigo lá, né? Do filme do Homem de Ferro 2, se eu não me engano. Que aparece naquele filme de corrida. Naquela cena de corrida, aliás. E pode trocar, né? Colocar o capacete no lugar do cabelo. E o Tony Stark. Essa daqui é a MK85, né? Vem aqui, velho. É ruim fazer as coisas só com uma mão, mano. Pelo amor de Deus. Aí, ó. Eu só passo mais essa aqui, né? Igualzinho, senador. E aí, estamos nessa. Pepper Potts. Iron Man MK 3525. Faltou essa peça aqui, né? Mas tá bom, faz parte.
tô não, encontrei. Muito legal.